todo o território nacional com nossas marcas. Formamos a vida de milhares de alunos todos os anos. Produzimos, disseminamos e socializamos o conhecimento nos diversos campos do saber. Formamos profissionais e seres humanos empreendedores e inovadores, preparados para o mundo global do trabalho, presente e futuro. Essa é a nossa missão. Temos orgulho de ser um dos maiores grupos de ensino superior do Brasil, com mais de 180 mil alunos. Contamos com o trabalho de mais de 12 mil colaboradores empenhados em nosso propósito de ser gente criando o futuro. Estamos presentes em todo o território nacional com nossas marcas Uninassal, Centro Universitário, Universidade Unama, UNG, Univeritas, Centro Universitário, Uninabuco, Centro Universitário, Centro Universitário Unama, Centro Universitário Uninorte, Faculdade Uninassal, Faculdade Unama e Faculdade Univeritas. São mais de 50 campi oferecendo graduação, pós-graduação, MBAs, mestrado, doutorado e também cursos técnicos, todos voltados para a inovação, a trabalhabilidade, o empreendedorismo e a cidadania. Buscamos ir além para oferecer uma experiência acadêmica estimulante. Nossos programas de intercâmbio têm convênio com mais de 120 instituições internacionais, espalhadas pelo mundo. Apoiamos o esporte e os nossos atletas. Também incentivamos a prática de atividades socioambientais, engajando alunos e colaboradores em ações para a comunidade. E mais, nosso núcleo de trabalhabilidade, emprego e carreiras prepara, orienta e encaminha nossos alunos para novas oportunidades no mercado de trabalho. E não paramos por aí. Com nossos mais de 400 polos de educação à distância, rompemos barreiras geográficas e realizamos o sonho de milhares de pessoas. Oferecemos cursos de graduação e pós-graduação à distância, reconhecidos pelo MEC. Em outubro de 2013, demos um importante passo, abrimos capital, aceitando novos investidores e possibilitando a realização de diversas melhorias acadêmicas, tecnológicas e estruturais para melhorar ainda mais a experiência dos nossos alunos. Nesses 16 anos do Grupo Ser Educacional, quero destacar com muito orgulho uma trajetória de transformação e crescimento. Somos guiados pela filosofia Gente Criando Futuro. Esse é o sentimento que move todas as nossas instituições de ensino. Estamos vivendo uma nova era, uma nova sociedade. A sociedade tecnológica, digital e do conhecimento, onde o conhecimento é muito mais importante que os recursos materiais. Acreditamos em um mundo onde as pessoas sejam mais humanas, tenham empatia e pensamento crítico. Mais do que formar profissionais, nosso compromisso é formar seres humanos empreendedores e inovadores, preparados para o mundo global do presente e do futuro. Pessoas realizadoras, pois são essas pessoas que fazem a diferença e transformam o mundo. A liderança para decidir, inovar e reinventar sempre fez parte da nossa trajetória. A ousadia e o empreendedorismo marcam a solidez do Grupo Ser Educacional. Em um mercado cada vez mais competitivo, não basta ser grande. Temos que fazer a diferença e superar as expectativas dos nossos estudantes, colaboradores, acionistas e da sociedade, garantindo uma experiência única e enriquecedora. Aqui somos todos protagonistas e por isso iniciamos um processo de transformar a nossa cultura corporativa, disseminar o conhecimento e conduzir os processos para as melhores práticas. Transformação para engajar e integrar todos em um objetivo comum: dar aos nossos alunos uma experiência única, inovadora e de vanguarda no processo de aprendizado e no relacionamento com nossa instituição. Essa expansão reflete a nossa história. Durante toda a nossa trajetória, acreditamos na consolidação da extensão universitária e da educação continuada como ferramenta para a construção de um futuro promissor. E é por isso que estamos sempre em transformação. Transformar é inovar, se adaptar, abrir a mente para o novo. E foi com base nesse objetivo que, em 2018, iniciamos o nosso projeto Ser Digital. Com ele, estamos revisando nossos processos, incorporando a inovação ao nosso DNA. Mudamos a nossa forma de agir e de pensar. Tudo para oferecermos uma experiência acadêmica ainda melhor para nossos alunos. Porque nós estamos aqui para ser gente criando o futuro. Nós, o Grupo Ser Educacional, transformamos a vida de milhares de alunos todos.
Boa noite, senhoras e senhores. Em nome do Centro Universitário, desculpa, Maurício de Nassau, Unidade Juazeiro do Norte, iniciamos este momento a cerimônia de abertura do primeiro encontro de psicologia da Uninassau, com o objetivo de apresentar o fazer da psicologia em tempos de isolamento social. O evento foi desenvolvido por nossos queridos docentes do curso de psicologia, professora Ellen, professora Adriana e professor Tiago, com apoio da Liga Acadêmica de Psicologia Social, LAPS, para apresentar o fazer da psicologia nesse novo panorama mundial que nos encontramos. E para brilhantar nesse momento solene, gostaríamos de convidar ele, que é advogado, palestrante, cantor, compositor e produtor de vídeos na internet. Tem percorrido o Brasil com sua palestra show motivacional, na qual apresenta, através de uma espécie de um espetáculo solo, voz e violão, cantando e dissertando sobre tema motivacional, administrar sonhos, o melhor combustível para viver e empreender, no qual também interpreta grandes clássicos do MPB, abordando reflexões sobre a possibilidade real de podermos realizar os sonhos que Deus escolheu para cada um de nós. Com vocês, Maurício Jorge. Vamos dar início. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só tenho a certeza de que muito pouco sei e nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder dormir, é preciso chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro, levando a boiada, eu vou tocando giras pela longa estrada. Eu sou. Ser as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia, a gente chega, outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das passas e das maçãs. É preciso amor pra poder pensar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei. Muito obrigado, minha gente. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Quero, nesse momento, externar minha alegria e satisfação de estar aqui compondo a abertura desse evento fantástico, maravilhoso, em que estamos no primeiro encontro de psicologia da Uninassau.
Obrigado a todos e a todas, obrigado à equipe organizadora, a todos os estudantes da psicologia. É com muito prazer, alegria e inspiração que a gente dá continuidade. Faço questão de começar com essas canções que fazem a gente refletir, que fazem a gente se transportar para o interior, o nosso interior. Coisa que a psicologia não é a minha área, mas acredito que ela aborde bastante a compreensão de si mesmo. E eu trago para refletir, como segunda canção dessa abertura, o tema da saudade. Como dizia o poeta Antônio Pereira da Paraíba, saudade é um parafuso que quando na rosca cai, só entra se for torcendo porque batendo não vai, mas quando enferruja dentro, nem distorcendo não sai. Ele disse também, quem quiser plantar saudades, calde bem a semente. Plante num lugar bem seco, onde o sol seja bem quente, pois se plantar no molhado, quando crescer, mata gente. Saudade mata, é verdade, disse o poeta. Saudade mata, é verdade, mas dessa morte eu me esquivo. Como morrer de saudade, se é de saudade que eu vi. Saudade, meu remédio é cantar. Saudade, meu remédio é cantar. Tio psicólogo, parabéns a todos os psicólogos e psicólogas desse nosso Brasil, especialmente a todos que compõem a Uninassal. Se a gente lembra só por lembrar o amor que a gente um dia perdeu, saudade então se assim é bom pro cabra se convencer. E a feliz sem saber, pois não sofreu. Porém, se a gente vive a sonhar com alguém que se deseja rever, saudade então se assim é ruim, eu tiro isso por mim. Eu vivo um doido a sofrer. A quem ainda é voltar nos braços do meu xodó, saudade assim faz doer. Me amarga que nem miló, mas ninguém pode dizer triste a chorar. Saudade, meu remédio é cantar. Saudade, meu remédio é cantar. Ei, vai, ai, vai, ai, vai, ai, vai, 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 vai. Alguém que se deseja rever. Saudade, então, se assim é bom pro cabra se convencer. Que é feliz sem saber, pois não sofreu. Porém, se a gente vive a sonhar com alguém que se deseja rever. Saudade, então, se assim é ruim, eu tiro isso por mim. Eu vivo doida a sofrer. Ai, quem me dá vontade os braços do meu xodó, saudade assim faz doer. E amarga que nem giló, mas ninguém pode dizer que me viu triste a chorar. Saudade, o meu remédio é cantar. Saudade, o meu remédio é cantar. Vai, ai, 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 ai. E viva todos os psicólogos e psicólogas do nosso Brasil, viva todos os psicólogos e psicólogas da Uninassal. Viva também, uma salva de palmas também para todos os docentes e todos os discentes, né? Também futuros psicólogos e psicólogas. Maurício, quero agradecer aqui sua brilhante participação e agora agradecer novamente por esse momento maravilhoso e que você nos proporcionou. E é com imensa satisfação que nós desejamos as boas-vindas a todos vocês que estão conosco no nosso primeiro encontro de Psicologia Uninassal Cariri.
Antes de tudo, nós temos um informe importante para repassar para vocês. Nós iremos liberar uma palavra-chave que vai passar em algum momento durante a palestra da professora Rossana. E ela vai ficar passando aqui numa barra, que vai ficar passando aqui embaixo do vídeo. Vai ficar passando durante 10 minutos. E no final, nós estaremos repetindo essa palavra-chave, né? Para poder relembrar, caso alguém tenha ido no banheiro ou tomar uma aguinha, né? E perdeu a hora que passou a palavra-chave. Essa palavra-chave, ela vai servir como pro formulário de check-out na hora da emissão do seu certificado. Então, é bem importante. E agora, para falar em nome da Uninasal, Unidade Juazeiro, saudamos e agradecemos a presença do professor diretor, né, da unidade, o professor Fernando, para quem vamos passar a palavra. Seja bem-vindo, professor Fernando. Muito obrigado. Muita satisfação exercer um cargo tão importante assim na Cariri, na Unidade Nacional de Juazeiro do Norte. Somos hoje a quinta maior instituição privada desse país, as maiores do Norte e Nordeste. E com muita satisfação venho hoje aí apresentar e participar da primeiro encontro de psicologia da nossa Uninasal Cariri. Meus parabéns a todos os profissionais que suavizam, que nos ouvem, né? Se exerçam esse trabalho com muita alegria, muita satisfação, parabenizar a todos, todos os professores nossos, a professora Ellen, o professor Tiago, a professora Adriana, que estão à frente aí desse brilhante evento que se inicia hoje. Participação da Liga Acadêmica, que foi uma ideia excelente na nossa unidade. Agradeço demais aos nossos professores por essa ideia e os nossos alunos em participar. E que hoje seja um dia de aprendizado, certo? Agradecer aos nossos convidados, professores, o Maxwell, Rosana, José Maria e a Larissa. Esses dois dias que sejam de muita satisfação e muito aprendizado. E que venham mais eventos dessa forma. Me lembro, ano passado, nós abrimos a primeira turma, no mês de setembro, turma de psicologia, e 2020.1, 2020.2, nós temos muito a crescer ainda mais o quantitativo de alunos, e, cara, essa brilhante participação, empenho e trabalho dos nossos professores. Então, com isso, desejo muita sorte, todos os eventos em que me chamarem, me participarem, e que tiver meu apoio, e que estiver ao meu alcance, eles serão apoiados por essa gestão, por essa direção. Estamos preparando a nova casa dos nossos alunos, nossos professores, que já está quase tudo pronto, estamos aí já em fase de abertura e de mudança para a nova unidade, e que essa nova casa nos traga muita sorte, muita alegria. Muito obrigado pelo convite, e que o evento comece, que seja de boa sorte, e bom empenho, e bom aprendizado a todos. Muito obrigado, pessoal. Agradecemos mais uma vez ao professor Fernando. Tainá, agora é com quem? E para dar as boas-vindas, representando o curso de Psicologia da Uninasal, convidamos o professor Tiago Andrade. Professor Tiago. Estamos aguardando o professor Tiago. Acho que estamos tendo problemas técnicos, mas já já a gente resolve. Acontece, né? Quem faz ao vivo... Tainá, o que você acha do nosso evento? Que aconteça, né, mais vezes, é a primeira vez, e que a gente está tendo essa experiência incrível. Professor Tiago está tendo problemas para entrar, aí a gente vai convidar a professora Ellen para dar as boas-vindas, né, representando o curso de Psicologia Uninasal.
Juazeiro do Norte. Seja bem-vinda, professora Ellen. Boa noite, professora Ellen, tudo bom? Está nos ouvindo? Olá, pessoal, boa noite. Não sou o professor Tiago, né, mas estou aqui também para representar o curso de psicologia e quero dizer a todos vocês que eu estou muito feliz, muito orgulhosa desse momento, né, que tem sido um marco no nosso curso de psicologia, tão novinho, mas já tão audacioso, né? Promovendo o primeiro encontro de psicologia nesse dia do psicólogo. E também quero aproveitar já essa fala para dar os parabéns a todos os psicólogos pelo dia de hoje, né? Também todos os alunos da psicologia, estes que estão nesse processo de formação numa profissão que é tão linda, né? Tão linda, sobretudo pelo seu compromisso social. Parabéns também àqueles que têm interesse em entrar no curso, nesse curso de psicologia, porque é alguém, geralmente o aluno que quer entrar no curso de psicologia, ele tem como propósito compreender esse mundo para ajudar o próximo, ajudar a si, ajudar o próximo, ou seja, é imbricado, né? Tem no sangue esse desejo, esse compromisso com o social, com o outro. Então, quero deixar os meus parabéns e também para a instituição, né? E quero agradecer a presença de todos que estão aqui nos prestigiando, sendo psicólogos, não sendo psicólogos, sendo estudantes da instituição ou de outras instituições, né, ou professores da casa em geral, muito obrigada, nós estamos muito felizes com a presença de todos, e quero dizer também que estou muito orgulhosa dessa equipe que tem levado esse trabalho e tem se empenhado na construção desse evento. Espero que seja um sucesso e que todos saiam, assim, engrandecidos com esse momento. Meu muito obrigada, e a gente vai se falando aí no chat e no decorrer desses dois dias de encontro. Parabéns, pessoal! Não estou te escutando, Vivi. Está me escutando agora? Estou. Está escutando? Obrigada, professora, mais uma vez pela sua participação. Quero deixar aqui os nossos agradecimentos por falar em nome do curso de psicologia. E agora, sem mais delongas, né? Passamos a palavra para a professora Rosana Refosco. Ela que é psicóloga do Centro Universitário de João Pessoa, né, da Unip. Ela possui especialização em psicologia hospitalar pela Universidade Veiga Almeida, lá no Rio de Janeiro, em gestão educacional pela Universidade Estácio, Estácio de Sá, lá do Rio de Janeiro, e é mestranda em missiologia. Seja bem-vinda, professora, e a palavra é toda sua. Fique à vontade. Muito obrigada. Vocês estão me ouvindo direitinho? Sim, estamos. Gente, eu acho que é um desafio, né, para vocês. Eu quero parabenizar, porque é uma honra participar desse primeiro evento de vocês. Nós que agradecemos. É um desafio, eu imagino quanto foi um desafio preparar tudo isso, né, numa plataforma assim, que a gente está aprendendo, ainda está nessa fase de adaptação, nessa quarentena. Verdade. Né? E assim, parabéns, porque esse empenho é honroso, de verdade, né? Obrigada. E eu já posso começar a minha fala? Pode, fique à vontade. Eu vou me apresentar. Meu nome é Rosana Refosco, né? Eu me considero paraibana, né? Mas eu nasci em Niterói, no Rio de Janeiro, e tive, há 10 anos atrás, aliás, eu passei 10 anos da minha vida agora, recentemente, lá, e estou voltando agora para João Pessoa de volta, minha cidade, né, de coração. E estou muito feliz por ter chegado, tem 15 dias que eu estou aqui ainda, então eu ainda estou
adaptação do lugar e tal, né? E quero agradecer por dar início, né, junto com vocês aí, né, com essa equipe maravilhosa, né? E a princípio, Viviane, a princípio, né, eu quero dar os parabéns a todos os psicólogos, né, e dizer que é uma profissão apaixonante, né? Eu sou apaixonada pela psicologia e desejo a vocês que optaram por esse curso, por essa formação, que a vida de vocês seja um divisor de águas na vida de outras pessoas, porque acho que é o mais importante da nossa vida, é isso, que a nossa vida seja um divisor de águas, né? Para o bem, para o processo de saúde, processo de bem-estar, de cada vida que passar pelas nossas mãos, né? E eu passei uma imagem aí, pode colocar. Porque, assim, como eu não sabia qual era a plataforma que a gente usaria, né, eu coloquei essa imagem porque eu imaginei que a gente pudesse conversar um pouco, né? A ideia era que pudesse ter um diálogo, mas tudo bem. É uma imagem interessante, eu acho que ela não tá cortando um pouquinho. Ela não aparece inteira não, né, Viviane? Isso, pode ser assim, tá ótimo. Então, a primeira coisa a se falar com esse tema que eu estou trazendo aqui para vocês é psicologia, espiritualidade e resiliência. Né? A primeira coisa que eu pensei em trazer foi a questão da percepção. Né? Se você chegar e mostrar essa imagem para um grupo de pessoas, a gente vai ver a divergência de pensamento sobre ela. Né? Alguns vão dizer, ah, essa pessoa, tem uma pessoa aí no topo de uma montanha, ela está reflexiva sobre a vida, ela está reflexiva sobre os seus dias que estão difíceis, ela está sozinha. Então, são N pontos de vista, né, que as pessoas vão ter em relação a essa imagem, porque a percepção das pessoas são diferentes uma da outra, né? E cada um tem um ponto de vista, né? E, assim, o papel da psicologia é auxiliar nessa percepção dos fenômenos que ocorrem nas nossas vidas, porque muitas vezes esses fenômenos são interpretados com distorções, né? E eu acho que a primeira coisa a se falar sobre qualquer assunto é a percepção, né? A percepção que eu tenho sobre esse assunto, que você tem sobre esse assunto. Entender, né, empaticamente aquele que pensa diferente de você, né, de mim. Né? Então, a gente vai abordar esses três temas aqui. A princípio, a gente vai fazer uma discussão sobre essa imagem, só para a gente entender como as pessoas pensam diferente, né? E como é importante a gente compreender, e o psicólogo tem esse papel de se colocar no lugar do outro e tentar enxergar como o outro vê, né? E você já pode passar os slides, viu? Isso. Então, essa é a temática do nosso estudo de hoje, né? Nossa aula de hoje. Psicologia, espiritualidade e resiliência. Você vai passando? Pode passar. Então, eu quero discutir com vocês agora esses três temas, né? A gente vai falar de psicologia, né? Porque é uma paixão. Eu acho que todos que optam pela psicologia, não é a gente que opta pela psicologia, é a psicologia que escolhe a gente, né? Porque a gente percebe em nós algumas características que são importantes, e por essa identificação, pelo menos foi comigo foi o que aconteceu, pela identificação que eu tive, assim, uma boa escuta, algumas características que a gente tem, que a gente já se enquadra naquele perfil, né? E já, assim, se identifica, e foi isso que aconteceu comigo, né? Eu sempre percebi em mim uma capacidade de escuta diferenciada, as pessoas comentavam e tal, então a psicologia foi escolhida por conta disso. Eu escolhi também o tema espiritualidade, né? Porque eu sempre observei o efeito da espiritualidade na vida das pessoas, né? Eu sempre vi de uma forma positiva. Assim, dando qualidade de vida e, às vezes, até auxiliando no combate a algumas doenças, né? Como um fator
um aspecto favorável à resiliência, que mais tarde a gente vai ver o que é. Porque resiliência é algo que todo mundo busca, né? É algo que todo mundo precisa estar para estar em equilíbrio, né? Então, as questões, os tópicos dessa apresentação são esses aí, ó. Tem as questões introdutórias, né? Os embates teóricos, eu trago um pouco desse embate da ciência e da fé, né? Da ciência, da psicologia e da espiritualidade, né? E a gente vai, eu vou pegar um pouco da questão histórica, né? A da resiliência, os aspectos que são favoráveis à resiliência. Aí a gente discute um pouco a espiritualidade, religiosidade e religião. Logo em seguida, psicologia, espiritualidade e resiliência, que é o nosso tema, e aí a gente entra na resiliência nesse período, né, de isolamento social. Né? Esse é um esboço de tudo que a gente vai discutir essa noite. Né? E eu espero que a gente junto possa construir, né, uma forma de aprendermos, né, sobre tudo isso que a gente vai ver. Pode passar, viu? Vocês estão escutando direitinho? Enfim. Aqui estamos, professora, ouvindo bem tá direitinho, certo, viu? Né? E tá, eu tô aqui quietinha, é só falar que eu auxilio. Tá certo, obrigada. Então, a princípio, o que é espiritualidade? Né? Quais as impressões que você tem quando se ouve falar em espiritualidade? Né? Como é que você interpreta o fenômeno da espiritualidade? Né? Isso é para vocês refletirem, porque como não vai haver aquela discussão, então pode passar o slide, tá bom, Viviane? Qual a importância da espiritualidade na vida das pessoas? Né? Aqui, eu acho interessante frisar que a gente precisa separar, né, aquilo que a gente é enquanto ser humano, daquilo que, como pessoa, né, e aquilo que a gente é como profissional, psicólogo. Eu tenho um primo, ele é um jornalista lá no Rio. E assim, ele é um vascaíno doente. Mas os ouvintes dele não percebem que ele é vascaíno. E ele diz sempre assim para mim, ó, o grande profissional é aquele que sabe separar a vida pessoal da vida profissional. Né? E sabe o lugar de cada coisa. E os estudiosos do comportamento dizem mesmo, né, que a gente tem comportamento... um perfil comportamental em essência, que é aquilo que a gente é, que a gente, né, o nosso perfil em essência, e o nosso perfil comportamental adaptado, que, por exemplo, eu sou uma pessoa extremamente bem-humorada, mas eu não vou chegar aqui numa palestra, soltar piada, fazer graça, entendeu? O nosso perfil adaptado, ele é acionado em algumas representações sociais, né? Eu não posso ir à igreja com roupa de banho, né? Então, a gente sabe, obviamente, que cada coisa tem seu lugar, né? E eu queria que vocês pensassem enquanto pessoas, né? Não enquanto profissionais, que às vezes a gente fica com um olhar um pouco crítico, e tá certo, não é de um todo errado. Qual a importância da espiritualidade na vida das pessoas? E eu tô fazendo essa pergunta porque, apesar de eu ter um olhar bem positivo com relação ao fenômeno da espiritualidade na vida das pessoas, assim, apesar de enxergar a espiritualidade como um tema, uma vivência que é até doadora de sentido, e apesar de perceber que a espiritualidade é tão presente na vida das pessoas, né, eu percebo uma atmosfera tensa quando introduzimos esse assunto dentro do ambiente acadêmico ou dentro do ambiente científico. Né? Eu percebo o quanto esse tema é evitado, né? Pouco aceito. Justamente por isso, porque muitas vezes nós não sabemos separar o que é de tratar em consultório de psicologia e o que é de espiritualidade. Isso é extremamente importante, principalmente para quem está em formação. Então, você pode ser, como o meu primo falou, né? Ele é vascaíno, mas ele não pode, ele é jornalista esportivo.
como é que ele vai chegar e falar, ah, porque o Vasco é isso? Não pode, você tem que ser completamente imparcial, neutro, e ter esse olhar diferenciado para a espiritualidade, e às vezes traz esse desafio, né? De saber separar. É, e assim como outros assuntos, né? Não só espiritualidade, né? E assim, a maior prova da sensação desse embate, né, teórico, que eu percebi, já pode passar o slide, tá, Viviane? É, então, isso. Então, a maior prova da existência desse embate para mim é que durante toda a minha formação, eu ouvia sempre falar sobre o lado negativo dessa busca dessa espiritualidade, justamente porque a gente tem uma carga pesada, né, historicamente falando. Eu até coloquei aqui alguns pontos que não estão em ordem cronológica, mas foram fatos que eu fui lembrando da história e pontuando. Tá? Não está em ordem historicamente cronológica, não. Né? Então, eu só vim ouvir falar do lado transcendente do homem, né, do lado, desse lado que tanto busca o sentido das coisas, né, o sentido nas adversidades, quando eu estudei a teoria do conhecimento, que é epistemologia, no meu oitavo período, né, que é onde a gente vê alguns teóricos existencialistas que valorizam, que atentaram para esse lado diferenciado da espiritualidade, né. E aí, quando eu decidi fazer minha monografia, que foi minha monografia foi Espiritualidade como Fonte de Resiliência. Quando eu decidi esse tema, eu percebi um embate ali na minha cara, quando o meu professor, ele falou assim para mim, querida, você não tá no curso de teologia, não. Espiritualidade não é assunto para psicologia. E aí foi um choque para mim, porque eu já tinha conversado com meu orientador e tal, esse foi o professor de monografia, né? Mas aí ele, enfim, o papel dele era analisar a estrutura, né, do trabalho, se estava de acordo com as regras, a metodologia, então aí eu não podia levar tão assim a fundo, não desisti, e acabou que deu certo. Mas aí eu percebi, né, e eu fiquei levantando esses questionamentos, né, que me fizeram refletir sobre as razões desse embate teórico ser tão forte, né? Porque, na verdade, os grandes críticos da crença religiosa associam a necessidade do divino à covardia, à infantilidade, à alienação. Nietzsche, por exemplo, vai dizer que se você precisa de um Deus, você é um covarde que não quer enfrentar a vida, né, a dura realidade da existência. Sartre segue na mesma ideia. Freud também diz que quem crê em Deus é porque sente falta de um pai e você não passa de uma criancinha assustada, né? Parafraseando. E Marx, né, ele diz também que é alienado aquele que crê em Deus. Ele diz que aquele que crê é aquele que não acredita na capacidade de transformar a realidade. Ele tem que estar vivendo uma ilusão, né, da esperança de um mundo que não existe. E aí ele cria aquela famosa frase que a religião é o ópio do povo, né? Porque vocês são anestesiados, vocês são alienados, vocês que creem, né? Então, só alguns existencialistas, como eu falei, né, que vão abordar a importância da espiritualidade, né, do transcendente, a percepção de que quem vive nesse mundo, em algum momento, as suas estruturas de ser, elas vão ser desafiadas para algo que tenha sentido, para um... diante de uma circunstância adversa. Por exemplo, agora, a gente nessa pandemia, né? A gente só escuta mortes e mortes e mortes, vê nos jornais, aonde você liga, se liga rádio, se liga... tudo nos traz essa notícia. E as nossas referências, as nossas maiores referências científicas não estão dando respostas, né? Então, é uma situação desafiosa, né, para a gente. E aí a gente se encontra com a necessidade de dar um sentido àquela adversidade, né? E aí, esses teóricos como Kierkegaard, Kant, Schopenhauer, né, eles vão trazer esse outro lado. E apesar de muitos serem ateus, eles davam valor a essa parte, né, a essa dimensão humana, né? Mas a gente está analisando a história do mundo, né, a gente começa a entender essas críticas
porque a presença da religiosidade no mundo, ela teve um peso muito negativo, né? A gente compreende é que esse embate teórico, ele foi construído no decorrer da história, né? Na época do teocentrismo, né? Deus era a razão de tudo, então a informação era negada às pessoas comuns, eram tinha as barreiras para a evolução de pensamento, né? Deus era o centro de tudo e ninguém podia pensar além disso, enfim. Desde a Idade Média, né? A gente vê o Estado e a Igreja assim, aliados, o povo, muitas vezes essa aliança era contra o povo, né? Eu li Tolstói, o ano passado, um livro interessante dele, e ele citava que os proprietários camponeses, né, os proprietários das grandes fazendas e os camponeses viviam em embates, e os padres, eles eram convidados, porque quando os camponeses eram pegos, se apossando das terras em defesa de suas famílias, quando eles eram pegos, eles eram massacrados, eles eram assim, chicoteados, era uma covardia muito grande. E a presença dos padres ali não era para lutar pela justiça com eles, era para fazer a extrema-unção, né? Aquela oração à beira da morte, entendeu? Então ele critica essa postura da omissão da Igreja em muitos eventos históricos que acaba legitimando esse lado negativo, né, da Igreja. O que é que a gente pode dizer da colonização do nosso país, né, do Brasil, né, a questão cultural e física, né, o massacre, né, e os jesuítas foram aqueles que forçavam os índios à catequização, né, escravizavam os que se recusavam a se converterem. A gente sabe que a história foi assim, né, nessa colonização, né? Existiu um abuso, né, de poder, e governo e Igreja sempre aliados, né? O que dizer das guerras, né? Da Guerra Santa, né? Do nazismo, né? Que foi a Igreja alemã se aliou ao pensamento de Hitler, né? Então, assim, a presença da, digamos, da representatividade da espiritualidade no mundo, assim, teve uma história pesada, né? Eu digo espiritualidade, mas depois eu vou explicar para vocês a confusão desses termos, tá? A Inquisição, né? A perseguição das religiões afro e islâmicas, né? Sob pena de morte para quem se recusava a se aliar à fé cristã, né? Então, em resposta de todo esse massacre, de toda essa postura diante dessas injustiças e diante dessas divergências de pensamento, surgiu, então, a era da revolução científica, né? Francis Bacon, Spinoza, Descartes, John Locke, esses foram os pensadores que antecederam o iluminismo, né? E aí vem Voltaire, Rousseau, criticando, então foi para um outro extremo, né? Em que se dizia que a religião obscurece o pensamento, e de fato, a gente vê a presença, né, de uma religiosidade extremamente negativa, perversa, né? Se você observa a história da psiquiatria, você vê que as doenças mentais eram consideradas como possessão demoníaca. Então, muitos foram mortos, abandonados, queimados. Então, esse termo, existe um justificativo para toda essa visão negativa, né? Então, eu estou contextualizando vocês sobre essa temática de espiritualidade a princípio, para que a gente entenda que existem percepções divergentes, né, a respeito da espiritualidade, né? E esse embate existe justamente porque, por conta de toda essa história, né? E agora, pode passar, Viviane. Agora a gente vai entrar nesse assunto, né? Resiliência. Que é um tema, gente, que é muito interessante, né? Eu sempre me perguntei, por que será que algumas pessoas são mais fortes do que as outras? Eu sempre questionei, caramba, tem pessoas que passam por situações assim,
tão grande, sem querer desdenhar de problema de ninguém, mas assim, às vezes a gente tem que ter um critério, né? Porque pessoas com um enfrentamento tão grave, depois eu vou contar uma história para vocês, sobressaem assim, de forma tão tranquila de certas adversidades, né? Então, resiliência é um termo, né? Não é da psicologia, não é das ciências humanas, né? É um termo das ciências exatas, né? Muita gente vai se surpreender com isso, né? É da física e da engenharia. A odontologia também usou esse termo durante muito tempo. Eu não sei agora se está ultrapassado, porque é uma área que eu não domino, então eu não sei como é que eles veem a resiliência, se eles usam ainda essa tecnologia. Mas quem primeiro utilizou esse termo foi o físico, o Dr. Thomas Jung, em 1807. Ele introduz a noção de elasticidade para descrever a relação entre uma força aplicada em um corpo e a sua deformação. Ele fazia medição de compressão de barras. E aí, quando havia um impacto naquela barra, ele via até que ponto esse material, mesmo que ele tivesse alguma deformação, até que ponto ele era capaz de voltar para o mesmo estado, né, original. Né? Na física, o material é resiliente quando ele suporta a energia da deformação máxima sem sofrer dano permanente. Né, a capacidade de você sofrer uma pressão e voltar ao seu estado original. Né? E muitos ainda conceituam esse termo como a capacidade adaptativa. Bem pertinente, por sinal. Né? Capacidade adaptativa. E eu, assim, diante de todos os conceitos que eu li sobre resiliência, pode passar o slide, tá? Diante de todos os conceitos que eu vi sobre resiliência, o que eu mais achei adequado sob a ótica da psicologia, né? Aqui eu faço uma pergunta, qual conceito você criaria, né? Você vai pensando aí. Mas o que eu mais achei que tivesse relação com a resiliência foi a capacidade de suportar os impactos. Né? Aí você pensa, que conceito você criaria, né, sobre a ótica da psicologia? Né? Aí você, sabendo que a resiliência é a capacidade de você suportar as adversidades, você pensa, né, o que é que leva? Foi a minha primeira pergunta quando eu quis pesquisar sobre resiliência. O que leva uma pessoa a ser mais resiliente do que as outras? E agora eu vou contar uma experiência. Pode passar, pode passar, tá? Isso, pode deixar aí. Então, e agora eu vou contar uma experiência, porque essas foram duas perguntas que eu coloquei aqui. Eu vou contar um fato que aconteceu comigo quando eu trabalhava com saúde mental. A assistente social chega para mim e fala assim, Rosana, eu tenho uma casa aqui pesada. Aí eu, deixa eu ver o prontuário. Aí ela tinha feito toda a parte de triagem, né? Feito uma breve anamnese. E aí eu fui pegar esse prontuário, quando eu vi a queixa, meu Deus do céu. Porque tem certos desafios que a gente enfrenta, assim, que a gente fica assim, vamos com o coração que vai dar certo, mas são desafios grandes. E essa mulher tinha, essa paciente, ela tinha acabado de perder o filho, não tinha uma semana que o filho tinha cometido suicídio. Eu vou contar porque não é daqui de perto, e assim, as pessoas que estão em formação, eu acho interessante vocês saberem, né, as experiências, para a gente poder somar com a nossa construção. Né? E aí, ela, no primeiro atendimento, ela estava com uma blusinha de alça e uma mão aqui, ó, a mão bem desenhadinha, a mão assim. Só que era a pele derretida. A pele dela derretida. Não sei se vocês estão entendendo. E assim, eu me arrepiei e tal, quando eu vi, porque eu já imaginava, já tinha lido a ficha dela e tal. E comecei a conversar com aquela senhora. E aquela mão era a mão do filho que ela foi tentar salvar. Ela foi tentar ajudar ele se colocou fogo no próprio corpo.
E aí aqui tinha bem a marca do empurrão que ele deu, né? Só que eu conversei com aquela senhora, minha gente, que mulher resiliente, né? Que mulher resiliente. Então, eu fiquei perplexa, assim, com a demanda que ela estava trazendo e a paz. E ela tinha um conteúdo de dar sentido àquela dor extraordinário. Então, eu fiquei assim, pensando, o que leva uma pessoa a ser mais resiliente do que as outras? Né? E eu coloquei aqui alguns fatores de proteção, né? alguns aspectos que favorecem a resiliência. Né? E quais os fatores de risco? Porque a gente sabe que a resiliência, para a resiliência, tem o fator de risco e o fator de proteção. Né? Quais os fatores de risco? Eu vou fazer uma pergunta, né, para pensar. Quais os fatores de risco para a resiliência? O que é que pode prejudicar a minha resiliência, que me deixar mais vulnerável diante de algumas circunstâncias? Pode passar para outra pergunta. Eu não vou responder, tá? Vou responder de acordo com a palestra. Quais os fatores de proteção para a resiliência? O que é que impulsiona, né, a minha resiliência? Né? E a gente vai agora tratar dos aspectos. Pode passar novamente, tá? A gente vai tratar de alguns aspectos que favorecem a resiliência. Pode passar o slide, tá? Isso, é isso mesmo. Então, a gente vai tratar de alguns aspectos que favorecem a resiliência. E eu comecei pelas características pessoais, porque, gente, o nosso grande guia em nossa vida, eu sempre digo, é a autoestima, é a autoimagem que vai nos direcionar, assim, por percepções negativas ou positivas, né? Alguns teóricos, a gente sabe que tem uma, na história da psicologia, a gente tem várias abordagens que justificam o comportamento humano, né? Uns dizem que o individualismo, por exemplo, né, diz que está ali dentro do indivíduo, é só a carga genética. Outros dizem que é o ambientalismo, né? Não sei quantos aqui já estudaram na faculdade sobre isso. Aí tem o estruturalismo, tem o funcionalismo, enfim, tem vários pontos de vista, né, a respeito da justificativa dos nossos comportamentos, né? E aí, a gente sabe que a nossa construção da nossa personalidade, do nosso comportamento, ela se dá tanto através dessa carga genética, como também no contato da gente com o meio, né? E aqui eu falo, quantos de nós, né? Meu Deus, eu tô a cara de painha. Eu tô impulsiva com mãe. Eu tô paciente, ou eu tô impaciente com minha avó. Eu sou gaiata com meu avô. Então, tem coisas na gente que a gente não tem como, né? É pai, mãe, a gente... Às vezes, há gerações atrás e a gente vê, né? Quantas vezes as minhas tias muitas vezes me dizem, você saiu a sua avó. E a gente nem teve tanto contato, né? Porque eu fui criada na Paraíba, minha avó no Rio, e a gente se encontrava assim, em férias, né? Então, a gente tem essa carga genética, não pode se negar isso, né? E vocês já imaginaram uma criança assim, que cresce num meio, agora falando do meio, né? Junta a carga genética com o meio. Imagina uma criança que ela tá vivendo ali num lar totalmente desestruturado. Vou dar um exemplo. O pai é alcoolista, a mãe é vítima de violência doméstica. Tudo que aquela criança faz de errado é supervalorizado. Supervalorizado no sentido de quê? É enfatizado. Tudo, não de dar valor, mas de ser, assim, de dar ênfase aos fracassos daquela criança. Essa criança, apesar de eu não acreditar, eu não sou determinista, eu não acredito que isso vai determinar o futuro da criança. Não acredito de jeito nenhum. Mas eu acredito que isso tem um peso grande de influência, né? Que aquela criança, que aquela pessoa, ela vai crescer
possivelmente com a autoimagem distorcida, com problemas de autoestima, né? E a gente sabe que quando é baixa a autoestima, se você não tem uma consideração positiva do eu, de si mesmo, que consideração você vai ter do mundo, né? A referência é você. Se a sua visão de si é negativa, provavelmente a sua visão de mundo vai ser proporcional, né? E aí, nesse sentido, as características pessoais são um fator de risco, né, para a resiliência, nesse aspecto, com relação a essa criança, esse exemplo que eu dei, né? E o processo, eu não estou finalizando essa história, porque existe o processo de autopercepção, de autoconhecimento, que possibilita o redirecionamento, né? O ser humano está em constante transformação. E quando ele compreende a liberdade que ele tem de ser e de decidir sua atitude diante de qualquer circunstância, aquilo faz com que ele se torne o que ele quiser. Eu acredito muito nisso, né? Então, a gente vê a importância das características pessoais para a resiliência. Agora, eu passo para a coesão familiar. Eu atuei também em hospital. Eu estagiei. Meu estágio de pós-graduação foi no Hospital Israelita Albert Sabin. E ali eu sou apaixonada por essa área também. Eu optava sempre em ficar mais na UTI, né? Que eu sou bem acelerada, então assim, era um ambiente que eu me identificava bastante, né? E aí eu via algo importante, que essa estrutura social familiar, ela é extremamente importante, né? Principalmente nesse estado, né, de adoecimento, nesse processo de adoecimento e de doenças graves, né? E eu via que os médicos comentavam também, isso era bem interessante, que o horário de visita da UTI geralmente é às 3 horas, é uma hora por dia, né? Só que a maioria daqueles pacientes respondiam clinicamente ao tratamento, ao que estavam... Enfim, a observação dos médicos era de que aquele horário onde os estímulos afetivos aconteciam, né, durante aquela hora, eram onde os quadros clínicos melhoravam, os batimentos. Então, o bem-estar dos pacientes era assim, eram claros, né? Eles viam realmente o fator família como importante, né, naquele processo. Por isso que eles têm, né, esse horário, e que é tão importante para o quadro clínico dos pacientes internados na UTI, né? Porque eles estão ali o tempo inteiro recebendo um estímulo técnico. É uma injeção, é um comprimido, é traqueostomizar, enfim, são estímulos técnicos. Mas o estímulo familiar, o estímulo familiar é um estímulo afetivo, aquilo mexe com o corpo inteiro, mexe com a pressão cardíaca, mexe com todos os sistemas do nosso corpo, né? Então, a gente vê a importância da família, né? E eu pesquisei um autor que eu acho, ele é bem de grupo, de família, ele pesquisa sempre, eu acredito que ele seja sociólogo também, né? Ele descobriu que a presença da família foi um fator essencial para aqueles que recebiam o diagnóstico de doença grave. Ele fez uma pesquisa com um grupo de pacientes com HIV, e ele viu que o paciente, quando ele é desacompanhado, ele é afetado, né? E as respostas clínicas aos estímulos familiares são realmente importantes, né? Então, a gente tinha também uma ficha, né, lá em psicologia hospitalar, cada paciente tinha uma ficha. E ali eles colocavam como risco psicossocial o fato do paciente estar desacompanhado, né, da família. Era algo significativo para o prognóstico também, né? Então, você vê a importância da família. Mas aí você me pergunta, e quando o fator de risco para a resiliência é a família? Porque existe, gente. Nós sabemos que nem tudo são flores, nem tudo é mil maravilhas. Existem famílias que são fatores de risco, né?
são ambientes desestruturados e assim, quando isso acontece, né, aí eu vou passar para o apoio social, né, muitos de nós recorrem aos grupos de amigos, aos grupos afetivos que a gente tem, os grupos sociais, né. Os grupos sociais, eles têm um papel importante para a resiliência também, né? Quantos aqui já tiveram numa situação difícil e a primeira coisa foi aquele grupo de amigos ali, que são os amigos camaradas, os amigos para tudo, né? Aquela troca de experiência, aquele apoio afetivo faz muita diferença, né? Ele auxilia nesse processo de resiliência, né? E a gente vê hoje em dia, tanto no SUS, no Ministério da Saúde, né, como em hospitais particulares, eles estão agora não, já faz bastante tempo que eles trabalham com inúmeros projetos grupais, né? Quem vai fazer cirurgia bariátrica, às vezes ele tem obrigação de estar ali naquele acompanhamento grupal, e a gente sabe a importância que é essa troca de experiências, porque às vezes a dor do outro também é a minha dor, né? Às vezes o compartilhar do outro me faz crescer. Como é rico, gente, se tiver a oportunidade de trabalhar, é uma das coisas que eu sempre recomendo. Se tiver a oportunidade de trabalhar em grupo, vá. Não perca, porque é uma experiência sem igual, né? E eu já fiz alguns grupos no WhatsApp, né? Grupos, assim, terapêuticos, e dá muito certo também, né? Então, o apoio social, ele está relacionado ao menor sofrimento psicológico, né? Inclusive, esse foi resultado de uma pesquisa da UFRJ com idosos, né? Porque tem os idosos, então, gente, eles são, assim, muito afetivos, né? E eles são fiéis a esses grupos, né? É o que Carvalho conta, né? Carvalho fez essa pesquisa em 2007, e ele conta que aqueles bilhetinhos cheios de afeto, isso vai enriquecendo o contato com o outro, e o que ele conta é que aliás, ele pega vários depoimentos, inclusive eu relato isso na monografia, no trabalho de pesquisa. Ele pega vários relatos de idosos que dizem assim, eu não sei o que seria de mim sem esse grupo, né? Então, como a gente se fortalece, né? Como a gente se sente mais forte, capaz de suportar as adversidades quando a gente tem um grupo social e afetivo que a gente pode contar, né? Outro fator que favorece a resiliência, gente, claro, né? A psicoterapia, né? A gente existe para isso, para promover saúde, promover qualidade de vida, promover resiliência, né? A gente sabe que o resultado do processo psicoterápico bem-sucedido é aquele que proporciona melhor compreensão de si mesmo e do mundo. E quando a gente tem uma melhor compreensão da gente, a gente consegue enxergar, né? A gente consegue desenvolver essa resiliência, né? E esse processo de psicoterapia é um processo de redirecionamento, né? E auxilia no autoconhecimento, e isso é a grande chave, é você se conhecer, né? Você evita muita coisa, muita decisão errada quando você se conhece, né? A gente sabe isso, né? E agora eu vou passar para esse tema, a espiritualidade, né? Que eu já me basei anteriormente, né? Alguns fatores importantes, historicamente falando. E agora a espiritualidade vem, né, como um fator, um aspecto favorável. Agora, quando eu comecei a fazer o levantamento bibliográfico nesse tema espiritualidade, gente, não foi nada fácil, porque foi uma confusão, assim, na bibliografia, porque o termo espiritualidade, religiosidade e religião estava assim, ó, os autores misturavam muito. Às vezes ele usava o termo usava o termo espiritualidade, onde eu compreendia que era religiosidade, depois vocês vão entender por quê. E aí era uma confusão, e até que eu encontrei um autor, que é o Amatuzzi, que ele é o autor de Psicologia e Espiritualidade, e ele dizia exatamente isso, né? Porque havia confusão, a maioria dos autores confundiam os termos, e dois autores importantes que eu encontrei, que me ajudaram a colocar cada coisa no seu lugar, vamos dizer assim, foi o Gilvanetti e Faria.
eles são autores separados, eles não trabalharam com pesquisa junto, não. Eu juntei agora propositalmente, porque eles são do mesmo ano, de 2005, né, em que eles colocaram o termo de religiosidade. O que é religiosidade? É uma adesão a crenças e práticas associadas a uma instituição religiosa, que para a gente é óbvio, mas que quando a gente vai falar, a gente mistura, né? Acontece. E espiritualidade? Então, vocês entenderam, eu vou repetir, religiosidade. É uma adesão a crenças e práticas associadas a uma instituição religiosa. E espiritualidade, gente, é diferente. Espiritualidade é um aspecto muito individual, é transcendente, né? Uma pessoa espiritual não é necessariamente religiosa. Eu ouvi uma entrevista com Emicida, e ele dizia exatamente isso. Ele dizia, olha, eu sinto dentro de mim a espiritualidade, mas eu não me identifico com nenhuma religião. Aliás, ele nem falou isso, ele falou que ia para todas, né? Eu vou para todas as religiões, porque às vezes eu sinto necessidade de colocar a prática de uma fé dentro de mim, uma prática de uma religião. Mas ele disse, eu sinto, eu tenho essa espiritualidade dentro de mim desde que eu me entendo por gente, né? E eu achei interessante isso, né? Da espiritualidade ser esse, um aspecto também importante para a resiliência. Pode passar o slide. Isso, já até falei esse aí, pode passar mais uma vez. E eu não pode passar mais uma vez, tá, o slide? E eu, assim, não saí do tema espiritualidade como resiliência, não, mas eu peguei os três e associei para que vocês entendam, né? Para Viktor Frankl, o ser humano é um ser integrado, né? A espiritualidade, ela é essencialmente humana, né? A totalidade do ser é composta por corpo, psique e espírito. E eu, de verdade, eu senti assim, falta de conhecer mais sobre isso dentro do âmbito psicológico mesmo, né? Porque é algo tão presente, né? Vocês vão ver a pesquisa que eu vou trazer para vocês, tanto norte-americana como aqui no Brasil, você vê a presença da espiritualidade como um fator que a gente não pode negar, né? Não tem como você negar e dizer que não é inerente ao ser humano, né? Então, no livro A Presença Ignorada de Deus, Frankl critica a psicanálise, né? Ele critica dizendo assim, que a psicologia profunda, ela conhece muito bem, ela sabe sobre as profundezas dos instintos, mas ela sabe muito pouco, ela compreende muito pouco sobre a espiritualidade, né? E é isso que ele traz, né? Agora eu selecionei algumas pesquisas, né, sobre esses temas, para mostrar o quanto a espiritualidade e a religiosidade são presentes na sociedade, né? O Gallup, em 1996, fez uma pesquisa nos Estados Unidos, certo? 96% da população afirma acreditar em Deus. 96%. Eu não colhi aqui a amostra dele, mas em um outro momento. Eu coloquei a referência no final, vocês podem ver lá direto na pesquisa dele. 90% rezavam. 69% eram membros de igreja. 43% haviam ido a cultos na última semana. E em 2000, ele fez uma atualização dessa pesquisa, e cujo resultado foi assim. 88% se descrevia como religioso, 83% diz que sente que Deus é importante em suas vidas, e 7% afirmam que a espiritualidade não tem importância nenhuma, né? E eu encontrei também um Antoniezou. Ele fez uma pesquisa no Brasil em 2004. Encontrei também esse aqui que falou que no Brasil 98% a 99% acredita em Deus. 1 a 2% não acredita. E o IBGE, né, afirma que mais de 92% afirma ter religião. Outra pesquisa foi do Gestalt, de 2006. Né? Agora aqui, sobre a importância da espiritualidade na resiliência. Né? Ele fala que pacientes com câncer, para pacientes com câncer, um fator de proteção e bem-estar
está relacionado à atitude positiva, aliás, de bem-estar espiritual. O fator de proteção foi o bem-estar espiritual relacionado à atitude positiva de combate à doença. Então, a gente vê, hoje em dia, quantos pacientes, na minha pós-graduação, eu também usei esse termo, eu usei resiliência em pacientes com diagnóstico grave, e a gente vê pacientes que estavam ali em estado terminal, a gente vê se levantar de repente, e paciente que estava, que teve uma fratura, fez uma cirurgia, ficou mal, então o estado de humor caiu, e, enfim, a gente vê, assim, muito presente essa questão da espiritualidade em pessoas com diagnóstico de doença grave, né, e a gente vê que ela auxilia no combate à doença, né, se é a fé que salva, que cura, eu não sei, eu não tô aqui para discutir sobre isso, eu tô aqui para discutir ciência. Eu sei que ela me faz perceber que o nível de ansiedade diminui, e que quando diminui o nível, o fator estresse, vocês sabem que é adoecedor, né? 80% das doenças são psicossomáticas. Então, o fator ansiedade cai, e isso é o que importa para mim, né? De ver o resultado, de ver a importância dessa temática dentro do nosso ramo científico, e ver o efeito que ela produz na vida do ser humano, né? Então, eu não tenho como ignorar que eu vi casos de pessoas se levantarem, enfim, sem explicação, do médico dizer, rapaz, tu era para estar morto, mas se levanta, por quê? Porque o humor, ele afeta completamente, né, o nosso estado de saúde, nosso quadro clínico, quando a gente está, principalmente o sistema imunológico, né, a gente sabe. E como a fé produz esse bem-estar espiritual, os níveis, gente, é fato, é ciência, é comprovado, né? E agora eu passo para Carvalho e colaboradores, mais uma vez, ele observou a importância da espiritualidade em pacientes com HIV e usuários de droga, né? Trabalha com um grupo de usuários de droga, e ele viu que o quanto ela auxilia na abstinência, na fase de abstinência, né? A gente sabe que existe esse lado positivo da espiritualidade, né? Eu tô falando aqui da espiritualidade, né? Como ela interfere positivamente, como ela é um fator, assim, que auxilia a resiliência, né? E na pesquisa que fiz em 2008, eu usei duas escalas, uma escala sobre a atitude religiosa e uma escala de resiliência, que até de um americano, e a gente adaptou, né? E a gente viu, olha o resultado da pesquisa que eu ainda vou aprofundar em um mestrado. Quanto maior a espiritualidade, maior a autodeterminação, né? Isso aí a gente vê facilmente, né? Mas o outro dado, que com a pesquisa correlacional, a gente encontrou uma correlação negativa, que foi, quanto maior a espiritualidade, menor a autossuficiência. Ora, hoje em dia a gente percebe, né, com essa, sei lá, mudança de cultura que a gente está vivendo, de, sei lá, historicamente a gente está num tempo diferente, né? E a gente vê hoje em dia que a vaidade, a autossuficiência, agora eles estão querendo colocar, eles que eu digo a grande gama da autoajuda, né? Tá querendo colocar isso como uma virtude, né? Um valor, a autossuficiência, né? Mas também no contexto que a gente tá, onde os transtornos de humor, né? Os transtornos afetivos estão tomando de conta da sociedade, a gente só pode esperar que a autossuficiência seja um valor agora. Claro que eu tô sendo irônica aqui, mas a gente viu uma correlação negativa, porque a autossuficiência é você se colocar como responsável ali. Não, eu sou forte, eu sou resiliente, né? Atribuir para si mesmo. E a gente viu que a presença da espiritualidade tem uma correlação negativa, porque essa força, ela não atribui a si mesma, a pessoa. Atribui a esse algo, esse mistério, a esse algo transcendente, né?
Então, a gente achou bem interessante esse dado no final dessa pesquisa. Né? O que eu percebi, então, é que as pessoas... Pode passar o slide, tá bom? Agora a gente vai ver especificamente sobre o isolamento social, né? O que eu tenho percebido nos meus clientes, assim, eu até tenho me surpreendido, não por desdenhar do processo, nem de nada, não. Nada desse nível, não. Mas o que eu percebo é que as pessoas que já estão em processo de autoconhecimento, já estão fazendo psicoterapia, elas têm condições de lidar muito melhor nesse período, né? Isso é óbvio. E as pessoas que têm mais presença desses aspectos que eu trouxe aqui para a resiliência, realmente demonstram que têm lidado melhor, né? E essa é a experiência que eu tenho tido aqui, prova de clientes que a demanda do cliente, eu tenho clientes que não nem mencionou ainda sobre a pandemia, nem trouxe para o setting terapêutico um assunto como pandemia, porque ela já está sendo, já, as suas habilidades já estão sendo potencializadas, e esse processo de redirecionamento estão tão assim positivos referente às suas características, né, que esse período assim nem entrou em assunto de terapia desde março, né? E eu já, a gente às vezes fica com expectativa, eita, pulando, pode ser que comente, vamos ver como é que ele está por conta dessa realidade. Aí a gente está sem resposta, a gente não tem vacina, a ciência não tem resposta, a gente tem que ficar isolado, a gente não pode, a gente tem que lavar tudo quando chega em casa. Então, mudou, tudo mudou. Mas essas pessoas não trouxeram esse conteúdo. E a experiência que eu tenho tido é que eles estão lidando com essa realidade muito melhor, porque eles já estavam priorizando o autoconhecimento e o autocuidado, né? E a autovalorização de suas emoções. E o processo terapêutico, ele proporciona essa capacidade de lidar melhor com as dificuldades, né? Se o lado interno está resolvido, eu vou olhar para fora para quê? Se internamente eu estou ali intacto, eu não tem nada que entre negativamente, né? Se o meu interior está ali resiliente, não há nada que me abale. A gente sabe disso, né? E uma prova disso é, por exemplo, esse autor que eu sempre cito, Viktor Frankl, ele foi um psicólogo no campo de concentração, né? A obra clássica, Em Busca de Sentido, ele escreveu no campo de concentração, né? E o que a gente aprende com ele é que o cara passou o quê? 13 anos de sua vida em quatro campos de concentração diferentes na época nazista, né? A gente vê que ele encontrou um sentido naquela dor, né? E a coisa acontece de dentro para fora, né? Pouco importam as circunstâncias, quando a gente aprende que a gente é o que a gente pode se tornar, né? E Frankl foi um psicólogo que viveu em Auschwitz, que foi o mais famoso, e que encontrou sentido no seu sofrimento, porque ele se viu como responsável, né? Se o lado interior está resolvido, o lado exterior é só um detalhe, né? E ele se viu como responsável de ter uma atitude responsável diante de sua dor, né? Então, não importa, para ele, ele cita muito essa frase, não importa o que você espera da vida, é o que a vida espera de você. Então, as circunstâncias na vida da gente vão acontecendo, mas isso aqui, o nosso interior, ele tem que estar intacto, né? Ele tem que estar bem cuidado. É por isso que esse processo é tão importante, porque aquilo ali é um autocuidado que você está preparado, pode vir quente que eu estou fervendo, né? Então, sem desdenhar, lógico, de cada dor, sem menosprezar cada situação, lógico, mas eu estou falando da potencialidade humana, né? E o papel do terapeuta, nesse sentido, portanto, agora eu uso Carl Rogers, né? É o quê? Você está diante de um ser humano igual a você. Você está ali para aceitá-lo incondicionalmente, né? Agora eu falo como terapeuta, né? Eu estou ali para aceitar o cliente. Com qualquer que seja a dor que ele trouxer, ele vai ser aceito incondicionalmente. A primeira postura do terapeuta é aceitação incondicional, né?
se há pré-julgamento, se há qualquer tipo de avaliação, de análise crítica sobre a situação do outro, e você não queira trabalhar essa característica, eu sugiro que você vá para outra profissão, né? Porque não vai dar certo. Você precisa ter aceitação incondicional, imparcial, né? E ser imparcial, e empatia. Empatia é a capacidade de você se colocar no lugar do outro, né? E nesse colocar-se no lugar do outro, saber que a dor dele, ela pode até me doer, né? Mas ela, aí eu não posso confundir, eu não posso misturar. Mas a gente está aqui na empatia para vocês poderem entender o quanto é importante, às vezes, só a empatia, ela faz todo o processo de intervenção. Às vezes, eu não sei, cada um tem uma abordagem diferente, existem vários métodos, né? De abordagem terapêutica, mas às vezes, se um momento pede um abraço, claro que o terapeuta ele tem que ter um discernimento do momento que está passando, às vezes aquele abraço e um ouvido atento e uma escuta cheia de empatia, de compreensão é suficiente, né? É importante também a congruência. Eu tinha uma amiga que ela dizia assim, eu não atendo paciente que tem cegueira. Eu não tenho condições. Porque ela tem glaucoma. E ela disse assim, ela dizia isso. Ela disse, eu encaminho o paciente. Então, muitas vezes a gente quer abraçar o mundo com as mãos. Se você não tem condições de atender aquela demanda, seja congruente, seja autêntico o suficiente para encaminhar para uma pessoa mais capacitada. Não vou dizer capacitada, né? Que tenha mais habilidade com aquele quadro, com aquela situação. Então, outra postura do terapeuta é a congruência, e eu vou juntar com a autenticidade, congruência e autenticidade. Então, são quatro coisas que Carl Rogers aborda, né? Valoriza no terapeuta. Aceitação incondicional, empatia, congruência e autenticidade. Se você tiver essa postura terapêutica, se você tiver essas características, eu acredito que você vai conseguir, né, ser bem-sucedido. Você vai conseguir ser um divisor de águas na vida de qualquer pessoa. Né? Porque, às vezes, é tudo que a pessoa precisa. Né? O que eu percebo, então, é que a gente precisa ter essas posturas, né, enquanto terapeuta. Agora, eu vou finalizar com uma frase. Pode passar o slide, tá? Essa frase... Não, eu acho que é depois. Acho que eu perdi com ela. Tem outro slide? Tem. Gente, essa frase, eu quero que vocês entendam que o autor dessa frase, ele não estudou a resiliência. Para que a gente entenda, né, a vida dessa pessoa que construiu a logoterapia, construiu dentro de um campo de concentração, isso para mim é muito libertador, né? Então, essa frase eu escolhi assim a dedo, porque eu achei ela super conveniente para esse momento, né? Tudo pode ser tirado de um homem, exceto uma coisa. A liberdade de escolher sua atitude em qualquer circunstância da vida. Isso você vai tomar de um lado pessoal, né? A gente pode querer que o outro adote isso, nem querer assumir a liberdade que é do outro. Mas, para a vida, tudo pode ser tirado de mim, exceto um coisa. A liberdade de escolher sua atitude diante de qualquer circunstância da vida. Então, essa é a nossa potencialidade de ser. Né? Eu agradeço o convite a vocês aí. E espero que tenha sido claro. Ah, desculpa que eu ainda estou adaptando esse sistema de tecnológico, né? Eu ainda sou do papel, eu sou da geração mais antiga, né? Mas... Tudo é muito novo para todos nós. Professora, no chat nós tivemos algumas perguntas. Eu vou colocar aqui na tela para a gente poder
tirar as dúvidas do pessoal. Inclusive, quem tiver mais dúvidas, pode colocar aqui no chat. Na educação, estudamos um embasamento da teoria de Jung, que faz também menção à espiritualidade. Como entender essa teoria, fazendo uma relação com a psicologia e a educação? Na educação, estudamos um embasamento. Você fala o quê? Da teoria de Jung? Olha só, o colega não falou mais. Porque assim, como entender essa teoria o quê? Da espiritualidade na área da educação? Deve ser, professora. Nesse sentido. É tratar de espiritualidade é um desafio em qualquer campo, porque, na verdade, o psicólogo ele não pode tomar a iniciativa de falar de espiritualidade. Assim. Então, o que a gente pode fazer é pegar os valores, né? Os valores, aquilo que o ser humano tem de valor, e trabalhar isso. É porque, na verdade, no campo da educação, eu tive uma experiência, não enquanto psicóloga, né? E a abordagem de Jung é uma abordagem que eu, sinceramente, não domino a psicanálise, né? Uma área que eu não domino há muito tempo, eu vi, apesar de ser uma admiradora. Eu não sei, não estou entendendo essa pergunta, no sentido dessa relação da psicologia com a educação. Se o colega Elias puder detalhar melhor aí no bate-papo, a gente repassa novamente a pergunta para a professora. No mais, só temos grandes elogios pela sua palavra, foi de fato enriquecedora e brilhantemente assim explicado sobre o tema espiritualidade. Tainá? Professora, obrigada. Foi ótimo. Foi uma noite de bastante aprendizado. Amei demais. Amei lhe conhecer e amei a sua palestra. É, e assim, com esse aprendizado de hoje, com essa palestra maravilhosa que tivemos a honra de sermos ouvintes, encerramos esse momento de hoje com Maurício Jorge, que nos dará o prazer da sua presença novamente aqui conosco. Só que antes eu quero agradecer, né, a presença de todo mundo no nosso evento e quero lembrar que amanhã, nesse mesmo horário, nós vamos iniciar com o momento cultural da apresentação musical do Tiago Calô. Logo após, terá a mesa redonda com o Conselho Regional de Psicologia nas pessoas do professor Marcosuel Gomes Acioli, a professora Larissa Gomes Freitas e o professor José Maria Nogueira Neto. Eles estarão aqui para participar da nossa mesa redonda. E logo em seguida, teremos a roda de conversa com os nossos nobres e queridos professores, o professor Tiago Andrade, a professora Ellen Barreto e a professora Adriana Romão. Será imperdível, porque serão temas bem atuais, todos relacionados a esse novo momento, né, que nós estamos vivendo, esse novo normal, isolamento social, tudo isso que nós estamos passando. Quero agradecer mais uma vez à professora pela sua participação inominável, que foi, eu fiquei surpresa, foi magnífico, parabéns, espero contar com a senhora em outros eventos, e muitíssimo obrigado, gratidão. Obrigada, eu. Feliz dia do psicólogo aí para os futuros. Isso, e para vocês que já são profissionais. Muitíssimo obrigada, professora, e até uma próxima.
Até a próxima. Tchau. E agora, minha gente, momento cultural com o nosso amigo Maurício Jorge. Seja bem-vindo, Maurício, novamente. Desejamos a todos uma boa noite e aproveite nosso momento cultural. É com você, Maurício. Coisa boa! Olha que maravilha. Vamos que vamos, né? Vamos encerrar esse momento fantástico, esse momento enriquecedor para quem acompanhou aí, né? Temas valiosíssimos, mas vamos lá. A bruma leve das paixões que vem de dentro. Tu vem chegando pra brincar no meu quintal. O teu cavalo peito no cabelo ao vento. E o sol parando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro. Vem chegando pra brincar no meu quintal. O teu cavalo peito no cabelo ao vento. E o sol clareando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu vires numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu verias uma manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Estou voltando aqui de novo, Tainá. Estou vendo aqui que no chat o pessoal está perguntando sobre a palavra-chave, né? Vou repetir aqui para vocês, a palavra-chave de hoje é esperança. E como é que nós vamos utilizar ela, Tainá? Tainá? Ao final do evento, na plataforma, quando vocês forem gerar o certificado de vocês, vai ter um formulário. Nesse formulário, vocês vão fazer a avaliação do evento e lá vai ter o espaçozinho para vocês colocarem a palavra-chave. A palavra-chave de hoje é esperança, repetindo, e amanhã será disponibilizada uma nova palavra-chave, ok? Tainá? Tá me ouvindo? Tava com uns probleminhas, mas é isso mesmo que a Vi explicou, tá? A palavra-chave é esperança, não esqueça. Pronto, Maurício Jorge, é com você. Vamos que vamos. Obrigado, meu amigo Viviane Brasileiro, obrigado a todos e a todas. Vamos continuar o encerramento. Eu gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixo assim ficar subentendido, como uma ideia que existe na cabeça e não
tem a menor obrigação de acontecer. Eu acho tão bonito isso, e ser abstrato, baby. A beleza mesmo tão fugaz, como uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor obrigação de acontecer. Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza, então a alegria que me dá, isso vai sem eu dizer. Se amanhã não for nada disso, caberá só a mim esquecer. Eu sobreviver, e o que ganho, eu perco. Precisa saber. Eu acho tão bonito isso de ser abstrato, baby. A beleza mesmo tão fugaz, como uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor obrigação de acontecer. Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza, então a alegria que me dá, isso vai sem eu dizer. Caberá só a me esquecer. Eu sobreviver, e o que eu ganho, o que eu perco, ninguém precisa saber. Precisa saber. Eu não quero dizer, nem quero acreditar que vai ser diferente. E tudo mudou. Eu sei que não saber o que houve de errado. E o meu eu foi crer. Ele estava ao seu lado. Bastaria. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu desisto, dorme, não me abandone. Mesmo que eu não vou me enganar, eu conheço os seus passos, eu vejo os teus erros. Não há nada de novo, ainda somos iguais. Então não me chame, não olhe pra trás. Eu sei que vou saber o que houve de errado. E o meu erro de ter estado ao teu lado não bastaria. Ah, meu Deus, era tudo o que eu queria. Eu dizia, se não me abandone jamais. E jamais, não me abandone jamais, jamais. Thank you.
sei que aí dentro ainda mora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que daí passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra apagar. Sei que estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. Desejo pegando fogo. Eu não sei direito a hora nem o que fazer. Não escuto uma palavra só pra te dizer. Mas se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. Mas de uma coisa fico certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. Te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. Juízo pegando fogo. Eu não sei direito a hora nem o que fazer. Não escuto uma palavra só pra te dizer. Mas se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E de uma coisa fique certo, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. Eita, coisa boa. Obrigado, minha gente. Pessoal que tá aí acompanhando a gente. Obrigado pelas mensagens de carinho. Olha que maravilha. Maria Nessílio Santos. Muito obrigado, Maria Nessílio. Maíra, desculpa. Maíra Nessílio, né? Não, é Maria Nessílio mesmo. Obrigado, querida. Me sinto honrado, viu? Vamos lá. Nunca imaginei que você quisesse de mim uma noite só de prazer, uma transa apenas. Tudo que você me falou entrou no meu coração, loucura cheia de sedução, mudou a minha vida. Não dá pra descrever a emoção que eu senti com você. Tudo que não pode ser, eu te quero. Eu não tenho tempo a perder com a solidão. Na hora que você me quiser, eu vou. Beijo por beijo. Sonho por sonho, carinho por amor, paixão por paixão, beijo por beijo, sonho por sonho. Sonho, carinho por amor, paixão por paixão.
animal. É tão voraz essa paixão. É vendaval e tira paz, faz confusão. Chega a dar medo, sabe o segredo do teu coração. Ela senta assim, sem avisar, me surpreende. Diz pra mim, quando sei lá, chega e me grite. E aí? Me demora, depois some, a alma chora. É inevitável te amar assim. Quantas vezes digo não, mas lá no fim sempre entrego. É inevitável o poder da paixão. Se tento te esquecer, eu entro no coração. Fica mudo, fica surdo, fica cego. Oh. É animal, é tão voraz essa paixão. Me tira a paz, faz confusão. Chega a dar medo, sabe o segredo do meu coração. É sempre assim, sem avisar, me surpreende. Demais pra mim, quando sei lá, chega e me rende. E demora, depois some, a alma chora. É inevitável te amar assim. Quando existir uma mais lá no fim, sempre me entrego. É inevitável o poder da paixão. Se tento te esquecer lá dentro do coração, fica mudo, fica surdo, fica cego. É inevitável te amar assim. Quantas vezes digo não, mas lá no fim sempre me entrego. É inevitável o poder da paixão. Se tento te esquecer lá dentro do coração, fica mudo, fica surdo, fica cego. Eita, coisa boa. Gente, quero falar que é uma honra para mim estar aqui entre vocês, fazendo parte, né, da abertura desse encontro fantástico aqui, que foi hoje, que está sendo, né, o encontro, primeiro encontro de psicologia da Uninassal, comemorando na ocasião, olha que coisa especial, o Dia do Psicólogo. Então, deixo aqui meu abraço mais uma vez a todos os psicólogos, meus parabéns. E aos futuros psicólogos também, em especial a minha esposa, Paulina Monteiro, né? Que faz parte dessa instituição fantástica, maravilhosa. Ela é muito realizada, eu dou testemunho aqui, né? Aqui dentro da minha casa, Paulina é muito realizada com a psicologia que ela está vivenciando, né? Na Uninassal, juntamente com todos. Quero mandar um abraço para a minha grande amiga Viviane, brasileira também, e em nome dela, estendo meu abraço a todos e a todas aqui, ok? Iris Gomes está dizendo o repertório que ele trouxe, nos transmite a sensação de estarmos bem relaxados e de estarmos em um ambiente de lazer, por exemplo. Foi a melhor forma de encerrar. Oh, que maravilha, Iris. Obrigado, Iris. Me sinto honrado. E olha só. Adriana Romão, música linda, falar de amor sempre é bom. Vamos continuar falando de amor, Adriana Romão. Eu vou cantar aqui
uma canção minha, né? Que tocou bastante um tempo atrás. Quero ver quem lembra dessa canção aqui. Eu fiz até um clipe dela na praia. Até a Verdes Mares veiculou bastante aí na sua programação. O nome dela é Só Nós Dois. Quem lembra dessa canção aqui, ó? Só nós dois, eu, você, a lua e as estrelas. Só nós dois, ao som do mar quebrando nas barreiras. Só nós dois, eu, você, a lua e as estrelas. Só nós dois, ao som do mar quebrando nas barreiras. Vai e vem das ondas, nos acalma. Só eu e você, amor, na praia, ter a vida inteira pra gente se amar. Só a natureza vai presenciar o nosso amor. Eu e você, você e eu. Depois que o sol se pôr, nós não sentimos só o prazer. É claro que é o amor, eu e você, você e eu. Depois que o sol se pôr, nós não sentimos só o prazer. É claro que é o amor, só nós dois, eu, você, a lua e as estrelas. Só nós dois, eu sou uma quebrando nas barreiras. Só nós dois, eu, você, a lua e as estrelas. Só nós dois, a sombra do mar quebrando nas barreiras. O vai e vem das ondas nos acalma. Só eu e você, amor, na praia, tendo a vida inteira pra gente se amar. Só a natureza vai presenciar o nosso amor. Eu e você, você e eu. Depois que o sol se pôr, nós não sentimos só o prazer. É claro que é o amor. Eu e você, você e eu. Depois que o sol se pôr, nós não sentimos só o prazer. É claro que é o amor. Só nós dois, eu, você, a lua e as estrelas. Uhul! Eita, eu me sinto na praia, sabia? Falando em praia, falando em praia, falando em sol, olha só. Sei que é para me matar teu olhar. Quem lembra dessa? Teu olhar ainda com uma cor do mar me chama que eu vou. Deus, a ceia do mar me chama que eu vou pra me dar o teu amor, pra que eu possa ser feliz. Na verdade, eu nem sei quantas vezes tenho que ficar procurando pelos céus, louco de amor até um castelo de areia, as quebradas da maré. Flutuando pelos céus, louco de amor até um castelo de areia, as quebradas da maré. E é de ouro. E é de ouro. Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia descanso feliz. Mas uma paixão das terras onde passei, andando pelos sertões e os amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão, longe
longe de casa, sigo o roteiro, mais uma estação. E a saudade do Gonzagão. Auê, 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 auê. Lauê, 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 para, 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 para. E alegria no coração, mas minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia descanso feliz, guardando as recordações das terras onde passei, e andando pelos sertões e os amigos que lá deixei. Mar e terra, inverno e verão, mostra o sorriso, mostra a alegria, mas eu mesmo não. E a saudade do Gonzagão. Laê, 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 laê. Laie, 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 para, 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 para. E alegria no coração. Eita, noite de alegria. Mas vamos falar de amor. Estamos falando de amor, bora? Difícil demais te amar assim. Isso é pra machucar, viu? Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar, pra não te perder ou me declarar. Morro de saudade quando você some, dá uma vontade de gritar teu nome, faz uma loucura, uma obsessão. Sente feliz, só tem uma saída. Pessoal vivendo em brasileiro, pode dar seu recado, minha querida. Pois não. Gente, é o seguinte. Como é, Tainá, a dúvida do pessoal? É, algumas pessoas estão com dúvida na palavra-chave. Que dia a gente vai utilizar essa palavra-chave? Quando, né? Então, me diga aí, Vivi, sobre essa palavra-chave. Né? A palavra-chave de hoje, vou repetir novamente, esperança, será disponibilizado próxima semana no site que vocês vão... emitir o certificado de vocês, que nós estaremos enviando o link tanto no grupo do Telegram como no grupo do WhatsApp, porque muita gente não entrou no grupo do Telegram, que é onde a gente está colocando as informações. Aí, lá, terá o formulário que você vai preencher como uma avaliação do evento, o que você achou do evento, e lá vai ter uma opçãozinha para você colocar a palavra-chave do dia 27 e a palavra-chave do dia 28. Feito isso, você confirma, o certificado é gerado e autenticado logo após, e tudo certo. Tem mais alguma dúvida? Acho que não, né? Então, pessoal, não esqueçam, guardem a palavra. A palavra de hoje é esperança. Aline Nogueira está falando aqui que não está em nenhum dos grupos. Aline, se você tiver Instagram, fala no Instagram da Liga Acadêmica, que é @lapisnassaucariri. Fala no direct conosco que a gente resolve isso rapidinho, tá certo? Alguma dúvida mais? Para a gente esclarecer... Se você não tem como baixar o aplicativo Telegram, aí a gente pega seu número e a gente te adiciona no aplicativo mesmo, o WhatsApp. Ok? Mais alguma dúvida? Podem colocar no chat. Tainá, tem alguma dúvida? Aí chegando para você.
Não, não. Chegando para mim, não. Qualquer dúvida, gente, é só ir no direct do Instagram da Lápis e deixa mensagem para lá que a gente lá para nós que nós conseguimos visualizar direitinho e responder a cada um de vocês, ok? Maurício Jorge, quero agradecer por sua participação, sempre brilhante, né? Com um repertório belíssimo e encantador. É, agradecer a participação, Tainá, por ter nos ajudado aqui nessa apresentação de hoje. Espero que todos vocês tenham gostado. É, nos perdoem aí os erros técnicos, é porque esse novo normal não é tão simples assim de manusear, né, Tainá? O ao vivo tem dessas. É, o ao vivo tem dessas, é verdade. É, Maurício quer dizer mais alguma coisa? Só agradecer a oportunidade de estar entre vocês, comemorando, né? Justamente nesse dia tão importante, especial, não somente para a psicologia, mas para a ciência brasileira, para a sociedade brasileira, justamente em um tempo em que a humanidade carece tanto desse ofício de vocês, né? Desse ofício que muitos de vocês, num futuro breve, estarão exercendo, estarão aí contribuindo para melhorar a qualidade de vida desse mundo. Porque a gente sabe, vocês sabem mais que eu, né? Que a humanidade está doente e a cura, eu não sei se eu posso dizer assim com essas palavras, mas como leigo, assim acho eu, que a cura, ou pelo menos a ajuda para a humanidade, está nas mãos de vocês. Então, parabéns mais uma vez a todos e a todas, tanto os psicólogos e os psicólogas, como também os futuros e as futuras psicólogas e psicólogas. Muito obrigado, gente. Vamos encerrar? Posso cantar a saideira, Vivi? Quero só passar um vídeo aqui, que foi lembrado há tempo pela professora Ellen, para a gente apresentar um pouco a nossa Liga Acadêmica de Psicologia Social. Só um instante, viu? Enquanto eu procuro aqui o vídeo. É rapidinho. Mas se quiser ir cantando aí, Maurício. Passar eu quero só dar uma palavrinha, Vivi. Tô, fica à vontade, Ana. Gente, obrigada por ter participado. Foi lindo o dia de hoje. Eu amei. Amei estar com todos. Obrigado, Maurício. Seu repertório é ótimo. É, gostei demais, encantou, relaxou bastante. Infeliz dia do psicólogo para os professores que estão com a gente, né, nesse evento, e também para os futuros. Boa noite, gente, muito obrigada. O vídeo vai ser depois ou antes dessa minha canção? Pode cantar, Maurício, que eu coloco já, viu? Quando você terminar a música, eu coloco. Sim. Então vamos lá, gente. Vamos encerrar com essa canção para a gente dormir mais motivado e mais motivado. Vamos lá. Ah, hey. Ah, eu lembro da moça bonita na praia de Boa Viagem, da moça no meio da tarde do domingo azul. A sua era bela de Ju, na espera da tarde. Meus olhos azuis como a tarde, da tarde do domingo azul, da bela de Ju. Eu lembro da moça bonita da praia de Boa Viagem, da moça no meio da tarde do domingo azul. A sua era bela de Ju, mais bela da tarde. Meus olhos azuis como a tarde, da tarde do domingo azul, da bela de Ju. A Belle de Ju era a moça mais linda de toda a cidade. E foi justamente pra ela que ele escrevia no primeiro. Mas Belle de Ju, no azul viajava.
Teus olhos azuis como a tarde, da tarde do domingo, assim, da pele de Júlio. Ah, hey! Ah, hey! Ah, hey! Ah, hey! Ah, hey! Ah, um girassol nos seus cabelos, batom vermelho, girassol, morena, cor do desejo. Ai, teu cheiro em meus lençóis. Um girassol nos seus cabelos, batom vermelho, girassol, morena, cor do desejo. Ai, teu cheiro em meus lençóis. Desço pra rua, sinto saudades. Gata selvagem, sou caçador. Oh, morena, cor do desejo. Ai, teu cheiro, matador. Muito obrigado, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Jesus Cristo ilumine o caminho de cada um de vocês. Muito obrigado. Maurício, mais uma vez nós agradecemos. Foi fantástico, viu? E até a próxima, né? Espero contar com sua participação em próximos eventos. Sempre que pedirem, estarei às suas ordens. Obrigado, gente. Um beijo. Muito obrigada. Tchau. E aí, Tainá, mais dúvidas? Sim, a gente tem mais dúvidas. Eu vou ler aqui para você, Vivi. O El está perguntando sobre o formulário. Como será este formulário? Certo, o formulário. Quem tiver, tanto no grupo do Telegram como no grupo do WhatsApp, próxima semana estaremos enviando o link que vai direcionar o formulário. Clica no formulário, você que fez a inscrição, ele vai abrir, vai pedir para você fazer um pequeno cadastro, e-mail e senha, é coisa rápida. Aí lá vai direcionar para o formulário. Lá vai ter só uma pesquisazinha para você dizer se o evento foi bom, você dá a sua análise, e o espaço para colocar a palavra-chave, tanto de hoje como a de amanhã. Essa palavra-chave, ela serve como frequência, como a frequência do dia, entendeu? Temos mais dúvidas? Sim, temos mais. Como receber o certificado? Uma dúvida do Walter. O certificado vai ser recebido para todos aqueles que se inscreveram no evento. Será gerado automaticamente no site que a gente vai encaminhar, que é esse link que vai para o formulário. O formulário é como se fosse a porta para a entrada do certificado. Você responde o formulário e o certificado automaticamente é gerado. Aí você faz o download e autentica no próprio site. Mais alguma dúvida? Acho que não temos mais dúvidas. Mas lembrando, pessoal, que não está no grupo do Telegram, nem no grupo do WhatsApp, fala conosco no Instagram da Lápis, que é @lapisnassaucariri, que a gente adiciona e a gente se comunica por lá. A gente pega o número e coloca nos grupos. Exatamente. E agora, para encerrar, novamente agradecer a presença de cada um. Vocês foram e fizeram o diferencial no nosso evento, gratidão. E nós vamos encerrar com um videozinho que apresenta um pouco da nossa Liga Acadêmica de Psicologia Social da Uninassal Juazeiro do Norte.
Obrigada, gente. Obrigada, gente. E mais uma vez, né, Tainá, obrigada também por ter dividido esse momento. Obrigada, Vivi. Sem, acho que sem você não teria acontecido a maior parte disso. Então, você também fez acontecer, né? Muito obrigada. Muito obrigada a você e a todos que participaram. É, e mais uma vez, colocarei todas as informações no grupo do Telegram e do WhatsApp. E qualquer dúvida, entre em contato com a gente no direct do Instagram, @lapisnasal, Cariri. E a gente tá lá, vai te responder o mais breve possível, tá? Mas, por enquanto, não tem que se preocupar, porque o certificado a gente vai liberar a partir de segunda-feira. Aí a gente, amanhã a gente ainda tem tempo para esclarecer as dúvidas. Vai dar tudo certo. Já deu, né? E até amanhã, minha gente. Boa noite. E, se Deus quiser, amanhã tem mais. Até amanhã, pessoal.